Drinks com chandon podem ser uma ótima pedida também no inverno, embora muita gente relacione os drinks com espumantes a coquetéis mais refrescantes. Vem comigo que eu, Nelly Pereira, e chandon vamos te ensinar não uma, mas três receitas para você esquentar o seu espumante e brindar com chandon também no inverno. Um dos coquetéis com espumante mais clássicos é o Champagne Cocktail, que leva um torrão de açúcar embebido em angostura, 30 ml de conhaque, completa com espumante. Você pode também fazer uma versão de um drink chamado Black Velvet, que leva cerveja escura do tipo Stout. Você pode usar a cerveja escura que você quiser, colocar 50 ml da cerveja, também completar com espumante, os dois bem gelados. E para terminar, você pode usar o gengibre, que é termogênico, ele ajuda a esquentar o corpo da gente. Você pode usar o extrato, pode usar uma fatia de gengibre macerada no fundo do copo ou, como eu estou fazendo aqui, usar o licor de gengibre. Coloca 30 ml do licor de gengibre e completa com Chandon Reserve Brut, porque ele tem um pouquinho mais de acidez e vai combinar muito bem com esses drinks invernais todos. Agora é só brindar a esse mundo de possibilidades de drinks com chandon também no inverno. Saúde!